Um violinista no telhado. Parece loucura, né? Mas na nossa aldeiazinha de Anatévka, dá pra dizer que cada um de nós é um violinista no telhado. Tentando arranhar alguma melodia agradável, simples, sem despencar de lá de cima. Não é fácil? Você pode perguntar, por que a gente fica lá em cima, já que é tão perigoso? Ficamos porque Anatévka é a nossa casa. E como é que a gente mantém o equilíbrio? Isso eu posso responder com uma palavra: tradição! Tradição, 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 tradição. Graças a essas tradições, a gente vem se equilibrando durante muitos e muitos anos. Aqui em Anatévka tem tradição para tudo. Para comer, para dormir, para vestir. Por exemplo, nossa cabeça está sempre coberta. E a gente sempre usa essas franjinhas para mostrar a nossa constante devoção a Deus. Você também pode perguntar como é que essa tradição começou. E eu respondo, eu não sei. Mas é uma tradição. E graças a essas tradições, cada um de nós sabe quem é e o que Deus espera que a gente seja. Em noite e dia luta como um touro pra manter a casa, filhos e mulher. E quem na família vai dizer que não, no coração dizendo sim. O pai, o pai. Tradição, o pai. Filhos e ajuda o pai que lê o santo livro e vai rezar. A mãe, a mãe. Tradição, a mãe, a mãe. Tradição. Na escola cedo eu ingressei e cedo eu aprendi que eu vou casar com alguém que eu nunca vi na vida. Os filhos, os filhos. Tradição, os filhos, os filhos. Tradição. E quem a mãe então prepara pra casar e ensina a ser esposa de quem o pai mandar? As filhas, as filhas, tradição. As filhas, tradição. Nossa aldeiazinha sempre tivemos os nossos tipos especiais. Por exemplo, Iente, a casamenteira! Avram, eu já tenho o pai ideal para seu filho. Uma menina maravilhosa! Ai, quem é? Eruhel, a filha do sapateiro. Eruhel, mas ela enxerga muito mal, ela é quase cega. Avram, e seu filho é alguma coisa que vale a pena ver? Do jeito que é a cara dele e do jeito que é a vista dela, os dois formam um casal perfeito! E Nahum, o mendigo! Uma esmola para um pobre, uma esmola para um pobre. Aqui, uma, meu rapaz, uma moeda para você. Uma moeda? Mas semana passada você me deu duas moedas. É que eu tive uma semana difícil. Ah, e porque você teve uma semana difícil, quem leva pior sou eu. E o mais importante, o nosso venerado Rabino. Rabino, posso fazer uma pergunta? Claro, meu filho. Existe alguma bênção especial para o Czar? Bênção especial para o Czar?
Que Deus abençoe o Czar e o mantenha bem longe de nós. E existem os outros da nossa aldeia. Forma uma comunidade bem maior. Sua Excelência, o chefe de polícia, Sua Excelência, o padre, Sua Excelência, muitas outras excelências. A gente não incomoda eles. E por enquanto eles não incomodam a gente, todo mundo fica perfeitamente bem. Ah, é verdade. Teve aquela vez que esse vendeu para esse um cavalo e mandou entregar um burro. Mas a questão já está resolvida. Agora vivemos em paz e harmonia. Era um cavalo! Era um burro! Era um cavalo! Era um burro! Um cavalo! Tradição! Sem as nossas tradições, nossas vidas estariam balançando perto do abismo, como um violinista no telhado! No forno, sua boba. Cadê Rafa? Ela tá no estábulo ordenhando. Quando é que o papai volta? Já é quase Shabat, seu pai nem pensa em voltar pra casa. É o dia inteiro guiando aquela carroça, como se fosse um príncipe. Mamãe, você sabe que o papai trabalha duro. O cavalo dele trabalha mais duro. E você não precisa ficar defendendo seu pai. Eu conheço ele, ó. Há muito mais tempo que vocês. Ele pode levar qualquer uma loucura. Mas que viva muito e com saúde. Sprint, traz mais batata. Sim, mamãe. Rafa, terminou de tirar o leite? Terminei, mamãe. Você estava lendo de novo? E pra quê? Que uma menina precisa ler? Vai ajudar a arranjar marido melhor? Rafa! Oi, Vesmir! Mamãe, mamãe, a casamenteira tá chegando, eu tô lá na entrada. Será que ela arranjou um noivo pra você, Tsaga? Deus te ouça. Mas justo hoje, já é quase Shabat. Vai terminar o serviço no estábulo, sim? Mas mamãe... Vai. Mamãe... Ó, eu quero falar a sós com ela. Mamãe, posso brincar lá fora? Pode. Você também? Vai, você também. Mas mamãe, os homens que a casamenteira arranja, o último era tão velho, era careca, não tinha nem um fio de cabelo. Você quer cabelo? Casa com um macaco. Uma menina pobre, que não tem dote, não pode ser tão exigente. Mas, mamãe, eu ainda não tenho nem 20 anos e a... Você tem que ficar se gabando da sua idade. Quer atrair olho grande? Gouda! Entra! Gouda, Gouda! Ai, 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 Gouda, querida! E eu tive que vir correndo porque tenho grandes novidades pra você. E não é novidade da semana, é novidade da vida toda. Onde estão suas filhas? Tão boacinhas. São diamantes, são joias. Escuta, Gouda, e eu vou arrumar um marido para cada uma delas, você vai ver. Mas você não pode ser tão exigente, certo?
certo, Clago. Um marido ruim é melhor do que marido nenhum. Yandê. Sei disso muito bem. Depois que meu marido morreu, e eu me tornei uma pobre viúva, vivendo sozinha, sem ninguém para conversar. E toda noite eu fico pensando nele. Mas isso também não me adianta muito, porque você sabe tão bem quanto eu que ele era um desastre. Yandê. Nunca consegui um trabalho direito. Tudo que punha a mão estragava. Mas era um marido. Boa tarde. A Tsetel está em casa? Ela está ocupada. É melhor voltar depois. É que eu queria falar uma coisa com ela. Depois. Oi, Mátio! Vai terminar o serviço no estábulo, sim? Eu disse depois. Oi. O que esse alfaiatezinho pobre está querendo com o Tsetel? São amigos desde bebês, conversam, brincam. Ah, brincam! Ah. E brincam de quê? Sei lá, Yandê. São crianças. É de crianças assim que saem outras crianças. Ah, Mótel, não é nada. Yandê, você... Crianças. Diz... Meu marido nunca me deu filhos, você sabe disso. Ele tinha muito valor, nunca gritou comigo. Como homem, então de que adiantava não gritar? Ai, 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 Golda, eu vou me embora preparar minha pobre mesa do Shabat. Então, adeus, Golda. Olha, é sempre muito bom a gente poder se abrir assim uma com a outra. Gente, você disse que tinha uma novidade pra mim. Oi, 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 que cabeça minha. Qualquer dia ela vai cair no meio da rua. A novidade é sobre Laser Wolf, o açougueiro. Um homem bom, um belo homem. E nem preciso dizer que está muito bem de vida. Mas ele é sucinho, coitado, entende? Claro que você entende. Para encurtar a história, ele está de olho na Tsaito. Minha Tsaito? Não, na Tsaito do circo. É claro que é sua Tsaito! Ele é um ótimo partido para minha Tsaito. Mas o Tev, que era um homem estudado, não gosta do laser. Escuta o que digo, Golda. Manda Tev falar com ele, não diz o que é. Deixa que próprio Laser vai discutir o assunto. Ele vai convencê-lo, você vai ver. Depois você me conta como foi. E nem precisa me agradecer, porque afoga a minha comissão, que Laser vai pagar de qualquer maneira. O meu maior prazer na vida é fazer os outros felizes, certo? Certo, claro, nada me dá mais prazer. Então, adeus, Golda. Adeus. E não tem de quê. O que ela queria, mamãe? Quando eu quiser que vocês saibam, eu conto. Sim, agora termina essa mesa. Vocês duas limpem o chão. Será que a casamenteira achou um marido pra você? Não faço a menor questão. Só se for o Mottel, né? Não perguntei nada pra você. Saito, você é a mais velha. Eles têm que arranjar alguém pra você antes de arranjar pra mim. E depois dela, um pra mim. Então, se a casamenteira trouxer... Ai, casamenteira, casamenteira! Claro, alguém tem que arranjar os casais. Os jovens não podem decidir essas coisas sozinhos. Ela pode trazer alguém maravilhoso. Alguém interessante. Rico. Importante. Casamenteira, eu quero casar, acho meu bem, faz o meu par. Casamenteira, procura pra mim e reza pra não errar. Casamenteira, eu já tenho até véu, falta dizer que o noivo é meu. Anda depressa que eu quero assistir a inveja que vão sentir. Papai quer que seja sábio, mamãe quer com dinheiro e verniz pra mim bem. Eu quero apenas que seja bonita e eu serei feliz. Casamenteira, eu quero casar, acho meu bem, faz o meu par. Pra que eu não sobre sozinha no fim, descubra-se alguém só pra mim. Desde quando você tá interessada em arranjar marido, Rafa? Eu pensei que você só se interessasse pelos seus livros. E você errada, eu que tá de olho no Mendel, o filho do Rabino. E por que não?
A gente só tem um rabino e ele só tem um filho. Por que eu não posso querer o melhor? Porque você é pobre, de família pobre. Então, o que a casamenteira arranjar, você vai aceitar. Certo? Certo, claro! Rabão, menina! Seu noivo eu achei talvez. É lindo, é jovem, só tem 63. Mas é um achado, que sorte é? É! Você vai ser feliz sim, mas mesmo se não for, irá sobreviver. Pra que sofrer? Rafa, querida! Chegou seu amor, meu bem. É lindo, é forte e pesa mais de 100. Mas é um achado, que sorte, hein? Hein? Tem fama de nervoso, vai sempre te espancar. Até você, quem sabe, se acostumar. Você sonha com o meu. Bom, eu hei de achar algo, mas você não tem terra, não. Sou eu. Querido Deus, você tinha que fazer o coitado do meu cavalo perder a ferradura logo antes do Shabat. Mas por que isso? Já não basta você pegar tanto no meu pé, me abençoar com 5 filhas, me manter cada vez mais pobre. Mas o que você tem contra o meu cavalo? Eu acho que quando a coisa está muito parada em cima, você fala: vou fazer uma sacanagem com meu amiguinho Teve. Ah! Finalmente você apareceu, chefe da casa. Falo com você depois. Cadê seu cavalo? Foi convidado a passar o Shabat com o ferreiro. Anda depressa. O sol não vai te esperar. Deve? Eu tenho uma coisa para te falar. Como diz o livro sagrado, cura-nos e estaremos curados. Em outras palavras, manda a cura logo, porque a doença a gente já tem. Olha, eu não estou me queixando não, viu? Com a sua ajuda, eu estou só na beira de morrer de fome. Você fez muita gente pobre. Eu sei, não é vergonha nenhuma ser pobre. Mas também não é nenhuma honra. Então o que teria de mais se eu tivesse só uma fortunazinha? Pequenininha. Ah, se eu fosse rico. Eu passava o dia no bem bom. Se eu tivesse o meu 1 milhão, eu não dava duro. Ah, se eu fosse rico como um rei, eu não trabalhava como um cão. A minha casa lá no alto da rua, pro povo todo admirar, é todo mundo olhando pro meu portão.
com uma escada linda só pra subir e outra descendo pro porão e mais uma só pra ostentação. O meu quintal tem tanto pato e galinha, ah, não param de gritar. Todo dia avisam que o sol nasceu e é um tal de... um coro que parece anunciar que o dono do quintal enriqueceu. Ai, se eu fosse rico, eu passava o dia no bem bom. Se eu tivesse o meu milhão, eu não dava duro. Ah, se eu fosse rico como um rei, eu não trabalhava como um cão. A minha esposa Golda, sempre com um sorriso assim, feito dona de pensão, mal serviu o almoço e já tem jantar, fazendo planos pra nossa ceia com quitutes. Ah, quanta carne, quanto pão! Dúzias de empregadas pra ajudar. E a vizinhança vem bater na porta atrás de mim pra pedir os meus conselhos. E eu ouvindo a multidão: por favor, seu Teve, diz pra mim, seu Teve, e eu prometo meditar na solução. Lariri, lariri, lá. E no fim não faz diferença a bobagem que eu falar, gente rica sempre tem razão. Se eu fosse rico assim, com tempo pra mim, eu ia rezar e meditar, entrar na sinagoga e não mais sair, pra discutir o grande livro sagrado e com o rabino conversar e perder a hora de dormir. Se eu fosse rico, eu passava o dia no bem bom. Se eu tivesse o meu milhão, hey! Eu não dava duro. Deus de toda a força e do perdão, que fizeste a luz e a escuridão, vê se encontra aí uma solução e me entrega o meu milhão. Hey! Olha, olha ele aí. Olha aí, Teve, você esqueceu minha encomenda de Shabá. É morta, eu tive um acidentezinho com meu cavalo. Teve, você não trouxe a encomenda do rabino. Eu sei, Reb Mendel. Teve, você também esqueceu minha encomenda do sapato. Isso é muito mais grave que a epidemia de gripe no país. E por falar em notícia ruim, as notícias sobre o mundo lá fora são terríveis. Que foi? Numa aldeia chamada Radianka, todos os judeus foram expulsos de... tiveram que deixar as suas casas. E qual o motivo? Ninguém sabe. Talvez o Kizar queira a terra deles. Talvez a gripe... Que a gripe pegue o Kizar e que ele morra! Amém! Amém. Por que é que você nunca tem nada de bom pra contar, hein? Eu só falo o que eu leio. Foi um decreto do governo. Que o governo pegue uma coceira bem grande na bunda e não tenha unha pra se coçar. Ah, amém. Amém. Por que é que você xinga? Isso adianta? Você fica aí falando e amaldiçoando e não faz nada. Você vai ficar aí falando até morrer. Você não é daqui, é? Não. E é de onde? De Kiev. Eu estudava na universidade lá. Universidade, foi lá que você aprendeu a criticar os mais velhos. Foi lá que eu aprendi que a vida não é só falatório. Você tem que ver o que está acontecendo no mundo lá fora. E pra que eu preciso me preocupar com o mundo lá fora?
eles que se preocupem. Ele está certo. Como diz o livro sagrado, se você cospe para cima, cai na sua cara. Isso é besteira. Você não pode fechar os olhos para o que está acontecendo no mundo. Ele está certo. Hã? Ele está certo e ele também. Como é que os dois podem estar certos? Ele está certo. Então tá todo mundo certo. Ele é muito jovem, não sabe o que diz. Bom Shabbat. Bom Shabbat, Shabbat Shalom. Bom Shabbat. Teve, a encomenda do rabino, o queijo. Então você é de Kiev, Reb? Pertic. Reb Pertic. Então você é novo aqui. Como disse Abraão, sou um estranho numa terra estranha. Quem disse isso foi Moisés. Ah, desculpa. Como disse o rei Davi, eu tenho a fala lenta e a língua lenta. Também foi Moisés quem disse isso. Até que para um homem de língua lenta, Moisés falava demais, não? O queijo. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Toma aí um pedaço. Não tenho dinheiro. E não sou mendigo. Ah, eu sou. Pega, é uma benção eu poder te dar. Tá bom. Pra te agradar. Obrigado. Sabe, não é crime ser pobre. Nesse mundo, os ricos é que são os criminosos. Um dia, a riqueza deles será nossa. Isso seria muito bom. Se eles toparem, eu topo. Mas até chegar esse dia, como é que você vai viver, moço? Dando aula pra crianças. Você tem filhos? Tenho cinco filhas. Cinco? Filhas! Mulheres também precisam aprender. Mulheres também são gente. Um radical! Eu posso dar aula para elas. Mas eu sou muito pobre. Você aceitaria comida como pagamento? Aceito. Então passa o sabato conosco. É claro que a gente não come como o czar, mas também não passa fome, como diz o livro sagrado. Se um pobre come uma galinha, um dos dois está doente. Onde é que o livro diz isso? Não diz exatamente isso. Mas tem algum lugar lá que fala de galinha. Bom Shabbat. Bom Shabbat. Shabbat Shalom. Bom Shabbat. Shabbat Shalom. Bom Shabbat, crianças. Bom Shabbat, papai. Meninas, esse é Pertic. Pertic, essa é minha filha mais velha. Bom Shabbat. Bom Shabbat. Você tem uma filha muito simpática. Eu tenho cinco filhas simpáticas. Essa daqui é minha. Essa é minha. Essa é minha. Isso não é meu, não. Esse é o motel. Ah, então você fez o favor de aparecer. Essa também é minha. Golda, esse é Pertic, de Kiev. Ah. Vai passar o Shabbat com a gente. É professor. Vocês gostariam de ter aulas com ele? Uhum. Eu sou um bom professor. Muito bom professor. Rabino que fala bem da própria reza está sempre sozinho na sinagoga. Sua filha tem uma língua rápida e ferina. Não, o espírito ela puxou de mim. Hein? Como diz o livro sagrado. O livro sagrado pode esperar. Vai se lavar. A língua ela puxou da mãe. Deve. Eu preciso conversar com você. Tem algum dia que você não precisa. Mortel, vai comer conosco. Claro, mais uma benção. Sai, toma os dois lugares. Esprende-se bem o quê? Vamos se lavar. O Mortel pode me ajudar. Pode, então peguem a mesa. Rava! Vai você também. Rodel, para dentro. E você pode ir se lavar. Lá fora. No poço. Ah, eu preciso te contar. Ah, eu preciso rezar. Laser Wolf quer te encontrar. O açougueiro pra quê? Ah, não sei. Eu só sei que ele disse que é importante. Como importante? Não tenho nenhum animal pra ele abater. Depois do Shabbat. Vai falar com ele. Falar o quê? Se ele tá querendo comprar minha vaca leiteira nova, ele pode esquecer. Deve. Não empaca. Um homem manda um recado importante, você pode
pelo menos falar com ele. Tá bom, depois do Shabat eu falo com ele. Gonza. Motel, eu preciso falar com você. Eu sei. Motel, a casamenteira veio aqui. Eu vi. Se elas se comprometerem com alguém, vai ter que ter casamento. E aí vai ser tarde demais pra nós. Não se preocupa não, Saito. Eu encontrei um homem que vai me vender uma máquina de costura usada. Logo, logo eu vou juntar dinheiro pra comprar. E aí o seu pai vai ficar impressionado comigo. Mas, Motel, logo, logo pode ser tarde demais. Mas o que mais a gente pode fazer? Ah, você podia pedir a minha mão pro meu pai. Hoje. Agora. Mas por que ele ia concordar agora, Saito? Eu sou apenas o fete pobre. E eu sou apenas a filha de um leiteiro pobre. Fala com ele. Saito, eu sou seu pai, disse não. Vai ser o fim de tudo. E ele vai gritar comigo. Motel! Eu sou apenas o fete pobre. Motel! Até mesmo um alfaiate pobre tem direito a um pouquinho de felicidade. Isso é verdade. Você vai falar com ele? Vai falar com ele. Tá bom. Eu vou falar com ele. Boa tarde. Onde é que tá todo mundo, hein? Reptev. É. Crianças, vamos acender as velas. A gente queria saber se... Vou falar com ele. Reptev. O que é? Ô, Reptev. O que é? Bom Shabbat. Bom Shabbat. Vamos, crianças. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kidshanu b'mitzvotav v'tzivanu liadlik ner shel Shabbat. Deus de toda força e bondade, possa proteger e guardar cada filho seu de toda privação, livrar. Seja cada qual conduzido pela mão sagrada de Deus, pra não se perder e não se emaranhar nos breus. Abençoa e faça viver. Morca. Sim, Lezebo. Me traz uma garrafa do seu melhor conhaque e dois copos. O melhor conhaque, Happy Laser? Qual é a ocasião? Vai ter festa? É, pode ser que acabe festa.
Talvez até em casamento. Casamento? Que maravilha! Terei o maior prazer em organizar a festa, comandar a dança, cuidar de tudo direitinho, claro que por uma pequena remuneração. Claro, casamento sem você e a sua pequena remuneração não é casamento. Boa noite. Boa noite. Bebida! Vladimir. Pode se sentar, Fedka. Schnapps, vodka. Vodka. É, pra já. Boa noite. O que você tá fazendo aqui tão cedo? Ele tá querendo comprar minha vaca leiteira nova. Boa noite, Rebleza. Boa noite, Teve. Que bom que você veio. Senta, toma um conhaque comigo. Eu vou recusar, pra não te ofender. Tá. Então, Teve, como é que estão indo as coisas com você? E como é que elas deveriam ir? É, tem razão. E com você? É, tudo igual. Que pena. Bom, Teve, como é que vai indo o seu cunhado na América? Olha, parece que vai indo muito bem. Ele tem escrito, então? Não, ultimamente não. Então, como é que você sabe que ele vai bem? Quando ele tá mal, ele escreve. Ah, tá. Bom, Teve, eu acho que você sabe por que é que eu queria te encontrar. Eu sei sim, mas olha, não adianta nem falar no assunto. Por que não? Porque sim. Por que é que eu ficaria sem ela? Bom, você fica sem ela, mas você tem as outras, né? Ah, entendi. Hoje você quer uma, amanhã pode querer duas. Duas? Teve, o que é que eu vou fazer com duas? O mesmo que você vai fazer com uma. Teve, isto é muito importante pra mim. Importante pra você. É que eu sou muito solitário, sabe? Solitário? Do que é que você está falando? Você não sabe? Sei, da minha vaca leiteira nova. Da sua vaca... Teve, você acha que a sua vaca vai resolver o meu problema de solidão? Qual é a graça? Teve, eu estou falando da sua filha. Da sua filha Zeitel. Minha filha Zeitel? É, da sua filha Zeitel. Sabe, ela me agrada muito. Eu vejo ela toda quinta lá no meu açougue. Eu gosto dela. E você sabe, Teve, eu estou muito bem de vida. Eu tenho casa própria, um bom açougue, empregada. Por que que eu vou aqui ficar contando vantagem para você? Aperta logo essa mão e vamos resolver isso. Teve, você nem vai precisar dar um dote pra ela. Pronto. E talvez até apareça alguma coisa no seu bolso. Que vergonha, que vergonha. No meu bolso. Não. O que você quer dizer com isso? Eu não vendo a minha filha por dinheiro nenhum. Ah, que isso, Teve, por favor. Ninguém está falando em dinheiro. Não, Teve, senta. Vamos resolver logo isso. Teve, vai ser bom pra ela. Eu gosto dela. O que é que você diz? O que eu digo? O que eu digo? Eu nunca gostei dele. Por que é que eu gostaria? O único assunto dele é moela de pato e tripa de cabrito. Por outro lado, nem todo mundo é culto mesmo, certo? E com o açougueiro, a minha filha com certeza nunca vai passar fome. É claro que ele tem um problema, ele é muito mais velho do que ela, isso vai ser um problema pra ela. Mas ela é muito mais moça, isso vai ser um problema pra ele. Eu sempre pensei nele como açougueiro, mas julguei ele mal. É um bom homem, gosta dela e vai tentar fazê-la feliz. O que eu digo? É. Tá feito. Você concorda? Concordo. Maravilha, Teve. Vamos brindar, então. Por que não? A você. Não, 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 meu amigo. A você. A nós dois. Ao nosso trato. Ao nosso trato. Sim. A nossa prosperidade. Sim. A saúde e a felicidade. E o mais importante de tudo, brindar. Brindar a vida. A vida, brindar. Um brinde ao pai que eu lutei pra ser. A esposa e a mulher. É preciso brindar, brindar a vida. A vida, a vida. A vida nem sempre é pródiga, mas é uma dádiva. É preciso brindar. Deus quer todo mundo rindo, mesmo quando a vida dá um safanão. Hoje a sorte está ajudando, pois bateu na porta, trouxe um presentão. Brindar, brindar a vida.
Sai Deus, minha filha! Meu bem! Por isso vamos comemorar! Vamos beber, morar! Bebam todos! Também! Reborca! Silêncio! Bebida pra todo mundo! Tá comemorando o quê? Fiquei noivo! De quem? Da filha mais velha do Tevin, da Saitel! Parabéns! Ao noivo e... ao Tevin! A noiva, a filha, meu bem! E que o futuro nos dê bem mais que o pior pra trás. Bebam todos também! Lehai, a vida! A vida, a vida! Lehai! O casamento é consagração, a vida tem razão. Vamos todos brindar! Mais um gole antes que eu me enrole. Vamos celebrar a sorte desse pai. A vida dele foi brindada mais uma rodada, pois a nossa também vai. A nossa sorte. Saúde pra todos, pra mim. Mas e se a sorte esquecer de nós? Quem vai beber por nós? Nós bebemos! E fim!
Casamento, nós vamos ser parentes. Parentes? Você vai ser o meu papai. Seu papai. Ah, eu sempre quis ter um filho homem. Mas eu achei que ele ia ser mais novo do que eu. Leva meu filhão pra casa. Leva meu filho pra casa. Nasceu antes de mim. Teve? É. Boa noite. Boa noite. Boa noite, chefe. Por que a comemoração? Teve vai casar a filha mais velha dele. Ah! Meus parabéns. Obrigado, excelência. Teve, eu tenho uma notícia para te dar como amigo. Sim, excelência. E eu vou te dar essa notícia porque... porque eu gosto de você. Você é uma pessoa decente, honesta, mesmo sendo um cachorro judeu. Obrigado, excelência. Não é todo dia que a gente escuta um elogio desses. Qual é a notícia? Recebemos ordem para providenciar em breve uma pequena manifestação não oficial nesse distrito. Um pogrom? Aqui? Não, não. Só uma pequena manifestação não oficial. Pequena quanto? Nada de muito sério. Só uma bagunçazinha. De um jeito que, se aparecer algum inspetor, ele vai ver que nós cumprimos o nosso dever. Pessoalmente, eu não sei porque tem que haver esses problemas entre as pessoas. Eu não entendo isso, não entendo. Mas achei que devia contar para você e você contar para os outros. Obrigado, excelência. O senhor é um homem muito bom. Se me permite dizer assim, é pena que o senhor não seja judeu. Ah, é por isso que eu gosto de você, Teve. Sempre brincando. Meus parabéns mais uma vez pela sua filha. Muito obrigado, excelência. Vamos. Por que o senhor tinha que me dar uma notícia dessas logo hoje? É verdade, nós somos o povo escolhido. Mas de vez em quando não dava para escolher outro. De qualquer forma, obrigado por arranjar um marido para minha Zeitung. Leheim! Crianças, hoje eu vou contar para vocês a história da Bíblia de Labão e Jacó. E depois nós vamos discutir ela juntos, certo? Certo, Patrick. Ótimo. Labão tinha duas filhas. Leia, a mais velha, a feia. E a linda Raquel. E Jacó amava a mais moça e pediu a mão dela em casamento para Labão. Labão concordou, desde que Jacó trabalhasse para ele durante 7 anos. O Labão era mau? Labão era patrão. Bom, depois que o Jacó trabalhou 7 anos, sabem o que aconteceu? Não. Ele enganou Jacó e no dia do casamento entregou a filha feia.
Então, para se casar com a deslumbrante Raquel, Jacó teve que trabalhar mais 7 anos. Estão vendo, crianças? A Bíblia nos ensina claramente que nós nunca, nunca podemos confiar num patrão. Entenderam? Sim, Petsky. Ótimo. Seu pai ainda não acordou? Não, mamãe. Então chega de aula. Temos que fazer o trabalho do seu pai hoje. Oi, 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 oi. Até quando ele vai dormir? Ele veio pra casa ontem cambaleando. Caiu na cama feito um defunto. Não me disse uma palavra. Vão terminar o serviço no estábulo, sim? E vocês duas, quando seu pai acordar, me chamem. Essa aula de hoje foi muito interessante, Pertic. Ah, você achou? Eu só não sei se o Rabino ia concordar com a sua interpretação. E o Mendel, o filho do Rabino? Rabá, como você foi chiqueira! Você sabe alguma coisa a mais sobre ele, fora que ele é o filho do Rabino? Bom, pelo menos eu sei que ele não tem umas ideias esquisitas de querer virar o mundo de cabeça para baixo. Claro. Qualquer ideia nova para você é estranha. Mas não se esqueça que Deus mesmo disse, faça-se a luz. É, mas ele não falou isso pessoalmente para você, né? Você é engraçada. Talvez seja um pouquinho inteligente. Obrigada. Mas de que serve um cérebro? Sem curiosidade. É como uma ferramenta enferrujada. Tenha um bom dia, Rodel. Olha, nós temos um velho costume aqui nessa aldeia. Um rapaz trata uma moça com respeito. Mas claro, isso é tradicional demais pra você, né? Tradição! Nada pode mudar. Tudo está perfeito, exatamente da maneira que está. A gente gosta assim. Mas as coisas estão mudando em todos os lugares, menos aqui. Aqui os homens e as mulheres têm que ficar separados. Os homens estudam, as mulheres ficam na cozinha. Rapazes e moças não podem se tocar, não podem nem se olhar. Eu tô olhando pra você. Ah, você é muito corajosa. Você sabia que na cidade, rapazes e moças podem ser carinhosos, sem a permissão de nenhuma casamenteira. Eles se dão as mãos, até dançam juntos. Danças novas, como esta. Vem, vem. Gira. E então? Ah, é muito bom. Ótimo. Ui. Não tem graça. Pronto. Já mudamos um velho costume. É, mudamos. Quer dizer, obrigada. Quer dizer, tenha um bom dia, Pet. Bom dia. Saito. Rava. Como é seu nome mesmo? Rodel, papai. Rodel, cadê a Saito? Tá no estábulo. Vai chamar, vai. Repete, como foi a aula hoje? Acho que começamos bem. Ah, finalmente ele acordou. Então, o que aconteceu ontem à noite, além de você beber até cair? Você encontrou Laser Wolf? Vocês conversaram? O que, é que ele disse? Calma, Laser? Mulher! Como diz o livro sagrado? Ai, esse homem acaba comigo. Sai, tua minha ovelhinha, vem cá. Quero te dar os parabéns. Você vai casar. Como assim, papai? Laser Wolf pediu a sua mão. Eu sabia! O açougueiro? Eu sabia. Bem que meu coração me disse que hoje ia ser o nosso dia de sorte. Oh, meu bom Deus, eu te agradeço. E o que é que você me disse, Sai? O que, ela pode dizer? Minha primogênita noiva... Deve... Noiva. Que vocês dois envelheçam juntos. Com fortuna, com honra e que tenham muitos filhos e muita saúde. E vai ser muito diferente da Fruma Sara. Aquela primeira mulher dele é falecida? É mulher azeda. Mas que descanse em paz. Minha Taito, não. Minha... Eu preciso agradecer a casamenteira. Minha primogênita, noiva. Deve noiva. Talvez. Mazel tov, certo? Você só diz Mazel tov. E você, Reperti? Não vai dar os parabéns pra ela? Parabéns, Saito. Você arranjou um homem rico. De novo essa história de rico. O que tem de mais ele ser rico? Que não é razão pra ninguém se casar, Teve. O dinheiro é a maldição do mundo. Que Deus me dê essa maldição mil vezes.
E que eu nunca me livre dela! A Zaito sabe que eu só penso no bem-estar dela, não é verdade, Zaito? Sim, papai. Tá vendo? Eu estou vendo muito bem. Mas, minha filha, por que você está tão caladinha? Não está feliz com essa bênção? Ah, papai! O que foi? Me diga! Papai, eu não quero casar com ele. Eu não posso casar com ele, papai. Eu não posso. Como você não pode? Se eu digo que você vai casar, você vai. Papai, se é questão de dinheiro, eu faço qualquer coisa. Eu arrumo um emprego como criada. Eu vou cavar buraco e empurrar pedra. Só não me obriga a casar com ele, papai, por favor. Mas o que tem de errado com o Laser Wolf? Ele gosta de você. Papai, eu vou ser infeliz com ele. Toda a minha vida vai ser infeliz. Mas nós fizemos um trato. E pra nós um trato é um trato. E é mais importante do que eu? Papai, não me obriga. Eu vou ser infeliz a vida toda. Tá bom. Não vou te obrigar. Ai, obrigada, papai. Deve estar escrito em algum lugar que a gente vai ser sempre pobre. Deve ser isso. Heptev! Eu posso falar com o senhor? Depois, Motel, depois. Eu queria falar com o senhor. Agora não, Motel! Estou com problemas. Mas é sobre isso que eu quero falar. Eu acho que eu posso ajudar. Ah, claro. Como um esparadrapo pode ajudar um defunto. Até logo. É, pelo menos ouve o que ele tem pra dizer, papai. Tá bom. Você tem língua? Fala. Bom, eu ouvi dizer que o senhor está procurando um marido para Zaito. Ele tem ouvido também. Eu tenho um marido para Zaito. Que tipo de marido? Um marido perfeito. Marido perfeito? Serve como uma luva. Uma luva? Feito sob medida. É uma luva e é sob medida? Você quer parar de falar com o malfaiate e dizer quem é? Por favor, Heptev, não grita comigo. Tá bom! Quem é? Quem é? Quem é? Quem é? Quem é? Sou eu! Eu mesmo. Ele mesmo. Arranjando casamento pra você mesmo. Você é o quê? Tudo? O noivo, o casamenteiro, os convidados, tudo junto, num só. Pra ver que você também vai celebrar a cerimônia. Não grita comigo, Heptev, por favor. Conta ser meu próprio casamenteiro. Eu sei que isso não é muito comum. Não é muito comum, é maluquice. Os tempos estão mudando, Heptev. Olha, o que acontece é que sua filha Zaitel e eu juramos um ao outro há mais de um ano que íamos nos casar. Vocês juraram? O quê? Foi isso, papai. Foi uma jura de amor. Foi uma jura de amor. Mas essa, absurdo. Foi uma jura de amor, lunáticos! Onde vocês estão? Em Moscou? Em Paris? Onde é que os dois estão? Na América! Um pobre de um alfaiate, sem posse, sem nada. Quem você pensa que é? Rei Salomão. As coisas não são assim, não mesmo não são. Eu não vou deixar, a resposta é não. Tradição. Quem determina o casal é o pai. Essa é a vida real. Quem não seguir vai se esfolar. Isso não vai parar. Onde é que você vai parar? Eu ainda tenho alguma coisa a dizer quando se trata da minha filha. Ou ninguém mais pergunta nada ao pai. Faz tempo que eu queria te perguntar, mas antes eu queria juntar dinheiro pra comprar minha própria máquina de costura. Para de falar besteira, você não passa de uma alfaiate pobre. É verdade, Heptev. Mas até mesmo uma alfaiate pobre tem direito a um pouquinho de felicidade. Eu lhe prometo, Heptev, que a sua filha não vai passar fome. Agora ele está começando a falar como homem. Por outro lado, que tipo de casamento é esse com alfaiate pobre? Por outro lado, ele é honesto, trabalhador. Por outro lado, ele não tem absolutamente nada. Por outro lado, quem não tem nada não pode ficar pior. Foi uma jura de amor, mas essa... Absurdo! Foi uma jura de amor, lunáticos. Mas ela não pensa assim. Seus olhos, seu rosto, eu vejo no seu olhar um sonho.
tradição! Bom, crianças, quando é que faremos o casamento? Ai, obrigada, papai! Teve! O senhor não vai se arrepender. Não vou me arrepender, já estou arrependido. Obrigada! Obrigado! Papai! Papai! Juras de amor, crianças modernas! E a Golda? O que eu vou fazer com a Golda? O que eu vou falar pra Golda? Socorro! Matheus, você foi maravilhoso! Foi um milagre! Foi um milagre! Glória das glórias, mágica das mágicas, eis que o milagre aconteceu. Deus, como sempre, o mágico dos mágicos, pelo fraco intercedeu. Glória das glórias, mágica das mágicas, quem nada tinha agora tem. Deus, como sempre, revelou e transformou, do mais pobre fez alguém. A Bíblia não mentiu jamais, em suas páginas são tantos milagres que ele fez e faz, e eu sou a prova também. E entre tantas almas no jardim, não é que Deus se lembrou de mim, e não é que em meio à multidão Deus bateu no meu portão. Graça das graças, mágica das mágicas, um alfaiate conseguiu. Foi pela mão do mágico dos mágicos que pra ele o céu se abriu. E nada escapa ao grande Deus. Em sua glória são tantas as graças que ele concedeu que ninguém pode contar. Mas em meio a tanta inspiração, a mais perfeita consagração, foi que Deus, num gesto, fez assim e entregou você pra Teve? Não, não. Não é isso. Acorda. Não. Acorda, Teve. Acorda, Teve. Sai, Teve. Ei! Socorro! Oh, você tá berrando desse jeito? Cadê ela? Ela quem? A Fumaçara, a primeira mulher do açougueiro, tava aqui agora mesmo. Ah, você enlouqueceu. Fumaçara já morreu há anos. Você deve ter sonhado. Conta o seu sonho que eu digo o que significa. Foi terrível. Conta. Tá bom. Você não vai ficar assustada? Conta. Tá bom. Meu sonho foi assim. No início eu sonhei que a gente estava numa espécie de festa. Todos os nossos conhecidos estavam lá. Tinha os músicos também. E de repente, no meio do sonho, entrou a sua vó Zaito. Minha vó Zaito? E como é que ela estava? Para alguém que está morta há 30 anos, ela estava muito bem. Naturalmente, eu fui até lá conversar com ela. Ah. E ela me disse: eu vou abençoar Mazel Tov. Netinha vai casar Mazel Tov. Mas um casal se uniu, a porta então se abriu e o alfaiate entrou. Alfaiate? Ele é um bom rapaz. Mazel Tov. Tão sério e tão capaz. Mazel Tov. Mais um casal feliz, pois o destino quis e o alfaiate chegou.
alfaiate, mas ela deve ter entendido errado. Deve estar falando do açougueiro. A senhora disse errado, vovozinha. É açougueiro noivo e não sabe costurar. Não, é alfaiate, deve, meu netinho. A sua filha vai casar, eu sei, com aquele que eu sonhei. E eu sonhei assim. Mazel tov, mazel tov. Apareceu pra mim. Mazel tov, mazel tov. Os noivos no altar, formando um lindo par. E o alfaiate casou. Mas a gente anunciou o casamento pra todos os vizinhos. A gente fez um trato com o açougueiro, meu Deus. A gente já espalhou pra todo mundo que o açougueiro é o noivo e não tem como escapar. Não, você falou pra todo mundo. Burra! Agora escuta, tem problema seu. O alfaiate é sonho dela. Um casamento assim, mazel tov, mazel tov. É fruta no capim, mazel tov, mazel tov. Mas um casal feliz, pois o destino quis. Foi a vovó que sonhou. Foi a vovó que sonhou. Foi a vovó que sonhou. Lá, quem vem lá, quem vem lá, veja bem. Quem é a mulher que vem se aproximando? Quem será? Quem? Adivinha, será? Ela tá chegando. Ela vem aí, vem como um furacão. Vem na tumba, vem do outro mundo, sim. Fumaçara, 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 fumaçara. Com meu marido. Seu marido. Sua filha tá de olho, é no meu açougue. Açougue. Ou você não pensa nos meus nobres sentimentos? Sentimentos. Eu não quero nem pensar em outra em minha tábua. Sua tábua. Ponha-se no meu lugar, que a sua filha bate mal no meu. No meu balcão, meu salsichão. É tudo meu, só meu. Ela tem meu. Olha, me admira muito um homem tão vivido. Tão vivido. Não pensar que não se brinca assim com uma defunta. Uma defunta. Diga que não vai dar pensão pra essa maluquice. Maluquice. Ou só pode ir contando com as consequências. Se Zaitl insiste em se casar, já vou avisar. A linda pombinha. Três semanas depois eu vou aparecer e vou botar. Que eu prometo, se essa doida me enfrentar! Oi! Oi, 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 oi! É o espírito do mal que se afogue no rio e volte pra dentro da terra! Ai, meu Deus! Ai, que sonho horrível! É. E pensar que tudo isso é por causa daquele açougueiro? Se minha vovó Saito se deu o trabalho de vir lá do outro mundo até aqui pra falar do alfaiate, tudo o que podemos dizer é que, se ela quer assim, ela está certa.
E não tem como ser melhor. Amém. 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 A bênção já chegou, Mazel Tov, Mazel Tov. Como a vovó falou, Mazel Tov, Mazel Tov. Na mesa do jantar já tem mais um lugar e o alfaiate sentou. E Deus assim o quis. Mazel Tov, Mazel Tov. Família tá feliz. Mazel Tov, Mazel Tov. O açougueiro então saiu pelo portão. E o alfaiate chegou. E o alfaiate entrou. E o alfaiate sentou. E o alfaiate ficou. Obrigado. Peixe fresco! Clegão! Olha o peixe! Clegão, você ouviu? Hatsaito vai casar com Mortel, não é mais com Lisa Wolf! Ah, mas isso não é possível! É sim! Hatsaito vai casar com Mortel! Sim! Não! Mas eu tô Mortel! Mas que confusão toda é essa? Hatsaito vai casar! Eu sei, com Lisa Wolf, o açougueiro! Não, com Mortel! O alfaiate! O moto é o alfaiate, mas isso é terrível! Mas o top moto, mas... Imagina, a Saita vai casar com o Motel! Eu não acredito, vocês... Qual o problema com meu filho Motel, hein? Desculpa, Sandel, mas eu tô... Yusel! Yusel! Olá, Motel! Yusel, você tem um chapéu de casamento pra mim? Ah, o açougueiro encomendou um... Mas não é barato. Eu fiquei com a noiva dele, agora eu fico com o chapéu também. Ah, pra mim dá no mesmo. Mãe, eu vou pegar o chapéu. Vamos comigo? Rava, você toma conta da minha loja, já volto. Claro. Vem, Motel, venha! Nós vamos ser da mesma família, Rava, Mazel Tov! Mazel Tov, Rava! Mazel Tov, Rava! Mazel Tov, Rava! Solta-me, solta-me! Solta-me, solta-me! Solta-me a roupa! Só vem, chega! Chega! O que você quer? Vou parar com isso! Escuta aqui, Fiedka! Escuta aqui você, Sasha! Bom dia, Sasha! Eu disse bom dia, Sasha! Desculpa, eles não queriam te fazer mal. Não? Você quer alguma coisa? Sim, eu queria falar com você. Eu acho melhor não. Eu reparei em você muitas vezes lá na livraria. Poucas moças nessa aldeia gostam de ler. Você quer esse livro emprestado? É muito bom. Não, obrigada. Por quê? Porque eu não sou judeu? O que você sente por nós, Rava, é o mesmo que eles sentem por você? O que você sabe de mim? Eu sei de mim. Eu sou um sujeito agradável, simpático... Ambicioso, bastante inteligente, bonito e muito modesto. E eu acho que a gente não devia estar conversando. Eu costumo fazer coisas que eu não devia fazer. Pega esse livro. O autor é judeu. Isso não tem nenhuma importância. Você tem razão. Bom, depois que você me devolver o livro, eu vou perguntar se você gostou. A gente pode falar sobre isso, sobre a vida, sobre as coisas, e pode ser... Pode ser bem agradável. Bom dia. Eu posso ajudar em alguma coisa? Não, Motel, obrigado. Você esqueceu o seu livro.
Não, Mótel. É meu. Obrigada. De nada. Bom dia, Rava. Bom dia. Fiética. Bom dia, Fiética. Lá vai a moça que eu mimava, lá vai o moço do portão. Ontem os dois brincavam juntos, hoje não. Ela cresceu e eu não sabia. Ele notou o que eu não vi. Foi tudo tão depressa, eu perdi. Anoiteceu, amanheceu. Que eu preciso, o que é que diz um velho pai? Há tanta coisa aqui no peito que não sai. Os dois tão simples e tão juntos. Não tem fim. Será que a vida vai lembrar de mim? Anoiteceu, amanheceu, a vida seguiu. Primavera.
Aqui reunidos para compartilhar a alegria dos noivos Motta e Zeitel, que vivam juntos, permaneçam em paz até a velhice. Amém. Amém. E aqui está o nosso querido Rabino, que permaneça conosco muitos anos. Amém. Amém. E agora eu quero anunciar que os pais da noiva estão presenteando os recém-casados com um colchão novo de penas. Um par de travesseiros de penas de ganso. De ganso? E um par de castiçais. E agora, meus amigos, nesse momento de alegria, nós não podemos esquecer daqueles que já se foram. Dos nossos entes queridos, que já não estão mais conosco, que viveram em dor, pobreza, aflições e morreram em dor, pobreza e aflições. Mas agora chega de tristeza. Vamos viver em alegria, contentamento, como o nosso grande amigo, o açougueiro Laser Wolf. Ah, sim, um homem que tem tudo na vida, menos uma noiva. Mas Laser Wolf é um homem que não tem ressentimentos. Tanto é verdade que ele trouxe um presente para os noivos, que vai anunciar. Laser Wolf. Como ele disse, eu não guardo ressentimentos. O que está feito, está feito. Eu presentei os noivos com 5 galinhas. É beleza? Você é um homem decente. Em nome da minha filha e do seu marido, eu aceito o seu presente. Tem um famoso ditado que diz... Deve, que eu não vou casar com a sua filha. Portanto, eu não preciso ficar ouvindo os seus ditados. Oi. Não, ouça só um segundo. Eu ia dizer... Por que eu tenho que ficar ouvindo você? Um homem que rompeu um trato. Laser, não no meio de um casamento. Eu tenho o direito de falar, não? Que direito?
Não é seu casamento! Mas devia ter sido! Ah, Glazer! Não faça o Terry passar vergonha no casamento da filha dele! Ele me fez passar vergonha diante da aldeia inteira! Silêncio! Rabino, fala alguma coisa! O Rabino vai falar! Bom, então, um homem! Eu falo, eu digo, vamos sentar. Todos ouvimos as sábias palavras do Rabino. Vamos sentar. Vamos sentar. Vamos sentar. Sentado. Recomece. Assim. Ah! Eu vou cantar uma cançãozinha. Não. A voz do meu pai é linda. Pode ficar com as suas galinhas doentes. Minhas galinhas não têm nada a ver com isso. Nós fizemos um trato. As cláusulas do trato não foram definidas. Foram definidas com um bom conhaque. Eu vi, eles beberam. Eu estou cantando! O que está feito, está feito! Uma vez açougueiro, sempre açougueiro. Eu mato você! Mata! Recebi um sinal. A minha própria vovó saiu do tubo. Sinal! Que avó? O meu avô estava no túmulo ao lado. E saiu só pra me dizer que a avó dela era uma tremenda trambiqueira. Silêncio! Silêncio! Pra que toda essa gritaria? A Tsaito queria casar com o Motel, não com o Laser. Pronto! Então uma garota agora pode decidir por conta própria. E por que não? Sim, eles se amam. E como é que fica a casa inteira? Ele é do divertido! Uma dança, por favor! É casamento! O que é que ele está fazendo? Mas segura ele! Quem vai dançar comigo? Isso é pecado! Dançar no casamento não é pecado, Mendel. Mas com uma garota! É isso que dá, trazer o selvagem pra dentro de casa. Ele não é selvagem. Tem ideias diferentes, mas não é selvagem. Isso é pecado! Não é pecado nenhum. Pergunta pro Rabino. Ah! Então, Rabino... Bem, dançar não é exatamente proibido. Não é exatamente proibido. E não é pecado. Não é exatamente proibido. Não é exatamente proibido. Então quem vai dançar comigo? Rodel! É só uma dança, mamãe. Toquem. Sua filha está dançando com um homem. Dá pra ver que é um homem. E você não vai fazer nada? Eu vou dançar com minha mulher Gold. Mateu!
vejo que chegamos numa hora ruim, Teve. Ah, desculpe, mas as ordens são para fazer o serviço essa noite. Na aldeia toda. Continue, toquem. Eu disse toquem. Vamos lá, homens. Vem aqui, Ronaldo. Chega! Eu sinto muito, Teve. De verdade. Você entende? Vamos? Rodel! Rodel! Leve ele pra dentro. O que é que vocês estão esperando? Limpem tudo! Limpem tudo. Thank you.
Bonito presente de casamento você deu pra minha filha, hein? Precisava disso? Bom, de qualquer forma, os dois agora já estão casados há quase 2 meses. Trabalham muito duro. São pobres, como ratos de sinagoga. Mas são tão felizes que nem notam que são tão pobres. O Motto vive falando de uma máquina de costura. Eu sei que você é muito ocupado, Deus. São guerras, revoluções, inundações, epidemias, essas besteirinhas que fazem as pessoas correrem atrás de você. Mas você não podia largar um segundinho as suas catástrofes e arranjar a máquina para ele? Dá muito trabalho. E olha a pata esquerda do meu cavalo. Você está aí ainda? Está incomodando? Como diz o livro sagrado. Foi você que escreveu o livro sagrado? Deixa isso para lá. Rodel! Rodel! Rodel, não fica zangada, por favor. Por que que eu ficaria zangada? Se você precisa ir embora, então vá embora. Eu tenho que ir. Estou me esperando em Kiev, amanhã de manhã. Você já disse isso. Então adeus. Rodel, vão acontecer grandes mudanças neste país. Mudanças enormes. Mas elas não podem acontecer sem ajuda. Então, naturalmente, você acha que tem que ir lá, pessoalmente, participar. Eu sozinho não. Muita gente. Judeus, não judeus. Muita gente odeia o que está acontecendo. Você não entende? Eu entendo, claro. Você quer ir embora, então adeus. Rodel, seu pai e os outros aqui acham que o que aconteceu no casamento da Zeitung foi uma pancada de chuva e que passou e que tudo vai ficar em paz novamente, mas não vai. Coisas horríveis estão acontecendo. Massacres, violência, aldeias inteiras ficando desertas. Isso está chegando a todos os lugares e vai chegar aqui também. Entende? Entendo. Eu acho que entendo. Eu tenho um trabalho para fazer. O trabalho mais importante que um homem pode fazer. Então, adeus, Perdi. Antes de ir, eu tenho uma questão que eu quero discutir com você. É? É, uma questão política. Que questão? A questão do casamento. E casamento é questão política? Num sentido teórico, sim. A relação entre um homem e uma mulher, conhecida como casamento, se baseia em crenças mútuas, numa atitude em comum, numa filosofia da sociedade. E no afeto. Essa relação tem valores sociais positivos, reflete unidade, solidariedade. E afeto? Isso. E particularmente, eu sou a favor do casamento. Entende? Entendo. Eu acho que, de uma maneira muito confusa, você está me pedindo em casamento. Num sentido teórico. Eu tô, sim. Eu estava torcendo que sim. Então, eu suponho que você aceita. Uhum. E nós podemos nos considerar noivos. Mesmo que eu esteja indo embora. Não, eu fico feliz, Rodel. Muito. Muito feliz. Eu também, Bert. Isso é um problema? Eu sempre acreditei que eu era tão feliz e tinha tudo pra ser. A vida só me deu e nada mais eu quis, mas hoje eu tenho você. Você prova que eu não sabia que muito mais cabia em mim. E agora você chegou e a vida revelou que o mundo é muito maior, bem mais do que eu aprendi e o que eu sabia de cor. Eu nem sonhava que viria alguém curar minhas dúvidas, isso e mais além. E na sombra nem sonhei com esse amor. Nós
sobre o que virá. Eu com você, toda casa é nosso lar. Tudo em nossas mãos será luz e calor. Você prova que eu não sabia que muito mais cabia em mim. Sim! E agora você chegou e a vida revelou que o mundo é muito maior, bem mais do que eu aprendi e o que eu sabia de seu casamento. Eu vou mandar te buscar assim que eu puder. Vai ser uma vida dura, Rodel. Mas vai ser menos dura se a gente estiver junto. É. Bem mais do que eu aprendi e o que eu sabia de Boa noite, Rebtev. Eu tenho uma má notícia para lhe dar. Eu vou ter que deixar a aldeia. Quando? Já. Sinto muito, Pertig. A gente vai sentir a sua falta. Mas eu também tenho uma ótima notícia. Você pode me dar os parabéns. Parabéns. Por quê? Nós ficamos noivos. Noivos? Isso, papai, estamos noivos. Não estão, não. Eu sei, você gosta dele, ele gosta de você, mas acontece que você vai ficar e você vai embora. Portanto, boa viagem, Pertig. Eu espero que você esteja muito feliz, mas a minha resposta é não. Papai, você não está entendendo. Eu estou entendendo. Eu dei a minha permissão para o moto e a Saito, então você acha que também tem o direito. Eu sinto muito, Pertig. Gosto muito de você, mas você vai embora. Então vai com Deus. E a minha resposta continua sendo não. Você não entendeu, a gente... Você não está me escutando. Eu disse não. Rebtev. O que é? Nós não estamos pedindo a sua permissão. Apenas a sua bênção. Nós vamos nos casar. Você não está pedindo a minha permissão. Mas a gente quer a sua bênção, papai. Mas eu não quero escutar a bênção. Pra quê? Se vão passar sobre mim, sem dúvida. Ao menos Saito e Mortel pediram, imploraram. Mas esses não querem saber, estão prontos. Então, pra que perguntar? Pra quê? Por quê? Não percam mais tempo, esqueçam de mim. Tradição. Não querem saber se eu concordo. Se o pai deve ser consultado. Eu já cedi, foi só uma vez. Mas vejam vocês, chegamos a isso. O homem vem e me avisa que vai casar com minha filha. Não me pergunta, me avisa. Mas antes do casamento, ele vai abandonar você. Ele não vai me abandonar, papai. Assim que eu puder, eu vou mandar buscá-la e vou casar com ela. Eu amo a sua filha. Ele ama. Amor. É a moda nova. Por outro lado, um dia os nossos velhos costumes também foram novos, não foram? Mas eles decidiram tudo sem os pais, sem casamenteira. Por outro lado, Adão e Eva também não tiveram casamenteira. Tiveram. Bom, tiveram. E parece que esses dois estão usando a mesma. E vão passar sobre mim. Mas essa... absurdo. E querem bênção pra quê? Láticos. Eu vou trancá-la no quarto. Não posso. Mas devo. Mas ela é só amor. Por ele. Tradição! Bom, crianças, vocês têm a minha bênção. Ai. E a minha permissão. Ai, obrigada, papai! Você não imagina como eu tô feliz. Eu tinha outra escolha. Obrigado, papai. Obrigado, papai. O que eu vou contar pra sua mãe? Outro sonho.
Talvez você possa dizer a ela que eu vou visitar um tio rico, riquíssimo. Por favor, Pertig. Eu sei muito bem tratar da minha esposa. Olda! Olda! Estava conversando com o Pertig e a Rodel. E daí? Parece que eles gostam muito do outro. E daí? E daí? Eu resolvi dar minha permissão para eles ficarem noivos. Agora eu vou entrar porque eu deixei de fazer alguma coisinha aqui. Vamos. Assim, sem mais nem menos. Sem nem me perguntar. Perguntar a você porque eu sou o pai. E ele é o quê? É um pobretão. Não tem nada. Absolutamente nada. Eu não teria tanta certeza assim. Eu ouvi dizer que ele tem um tio rico. Ah, é? Um tio muito riquíssimo. Ele é um homem bom. Eu gosto dele. É meio maluco, mas eu gosto dele. E o mais importante é que a Roda eu gosto dele. Ama. Então, o que a gente pode fazer? É um mundo novo. Um mundo novo. Amor. Borda, você me ama. Como assim? Você me ama. Se eu te amo, nossas filhas se casando na cidade, confusão pra você é demais. Vai deitar, come um pão. Quem sabe é só uma gripe. Golda, eu te fiz uma pergunta. Você me ama? Bobalhão. Eu sou. Mas você me ama? Se eu te amo, são anos lavando roupa e chão. Cozinhei, costurei, eu te dei filhos, por favor. Que conversa essa agora? Que história é essa de amor? Golda, no nosso casamento foi que eu te conheci. Eu tremi, eu gemei, eu nervoso, eu não sei. Nossos pais nos prometeram que o amor viria aos poucos. Então agora, Golda, você me ama. Ai, meu Deus. Você me ama. Se eu te amo, são anos te ouvindo me chamar, praguejar, reclamar, anos deitada ao lado teu. Que amor maior que o meu! Então ama! Vou fazer o quê? Pois eu só faço amar você. É tanto tempo já, mas mesmo assim é tão doce saber que sim. Saito! Saito, querida, adivinha quem eu acabei de encontrar? A sua irmã Rava com aquele Fiedka. É a primeira vez que vejo os dois juntos. Você viu a Rava com o Fiedka? E eu inventar isso? Ah, Saito! Hoje, por acaso, eu estive no correio. Uhum. E carteiro me disse que chegou uma carta pra sua irmã Rodel. Ai, maravilha! Eu vou lá buscar. Não precisa!
E eu trouxe comigo. É daquele pretendente dela, o Pertig. A Rodel vai ficar tão contente. Ela tava esperando. Mas está aberta. É. Veio aberta. Iete. Chandel, eu tenho uma notícia interessantíssima pra te contar. O tal do Pertig, aquele louco, o tal que fez aquilo... Dançou no casamento! Dançou com a irmã da noiva! Pois bem, é esse mesmo. Bom, esse tal do Pertig que está preso em Kiev. Preso? Sim! Mira, Lahania, vocês não sabem da última. O tal do Pertig, aquele louco, o tal que fez aquilo. O que dançou com o Rommel? Bom, pois agora a Rodel está presa em Kiev. Não, que horror, que horror. Prendeu! Você já sabe, o Pertig, o louco de Kiev, o tal que fez aquilo, dançou no casamento. Pois eu ouvi que a guarda veio aí. Não! Em Kiev? Rabino! Rabino! O senhor não vai acreditar! O tal do Pertig, o louco radical, bateu no pobre Tev. Bateu? Depois dançou com a Golda, pois eu ouvi. O quê? O Tev tá de cama e a Golda foi pra Kiev! Não! Deus do céu! A Golda? Foi sim! Que coisa horrível! Horrível! O tal do Pertig, no fundo ele é culpado. Hã? Eu sei porque uma fonte me contou. Quê? A Golda na cadeia, a Rodel tá fugida. O Motel tá dançando, o Tev enlouqueceu. Vovó saiu da tumba e a neta vomitou. Pois quem mandou dançar mulher com homem? Oh! Você não precisa esperar o trem, papai. Vai chegar atrasado para os seus fregueses. Só mais um minutinho. Será que ele está numa encrenca muito séria, esse seu herói? Preso? E condenado? É, mas ele não fez nada de errado, papai. Ele não pensa em si próprio. Tudo que ele faz é pela humanidade. Se ele não tivesse feito nada errado, ele não ia estar nessa encrenca toda. Como é que você pode dizer isso? E o que, que José, Abraão e Moisés fizeram de errado? Eles também ficaram encrencados. Então por que, você não me diz onde é que ele está agora, esse seu Moisés? Ele está longe, papai. Muito longe. Num campo de prisioneiros na Sibéria. Sibéria? Ele pediu para você largar o seu pai e sua mãe, se juntar com ele naquele deserto gelado e casar com ele ali? Não, papai. Ele não me pediu para ir. Eu quero ir. Mas, Rodel... Eu não quero que ele fique sozinho. Não, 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 minha Eu filha, quero ajudar desculpa. No trabalho dele. Presta atenção. É o trabalho mais importante que um homem pode fazer. Papai... Diz o que eu faço pra você entender o porquê, meu porquê. Vê quantas terras que eu irei cruzar longe do meu lugar. Eu quero sempre mais feliz aqui, como eu sou, quem eu sou. Dentro dos olhos, quanto amor eu vi aqui no meu lugar. Quem já
se afastou tanto do seu lugar. Diz, foi por amor. Mas, minha filha, quem é que vai celebrar um casamento naquele deserto gelado? Eu te prometo que vai acontecer do jeito certo, papai. Sem dúvida. Prenderam um ou dois rabinos também. De qualquer forma, dê as minhas lembranças a ele, esse seu Moisés. Eu sempre achei que ele era um homem bom. Diz pra ele que eu confio que ele vai ter a honradez de tratar bem a minha filha. Diz isso pra ele. Papai, só Deus sabe quando eu vou te ver de novo. Então vamos deixar isso nas mãos dele. Deixa ela sair sem agasalho naquele frio todo. Chegado na casa de Moto Itzaitão. É mesmo? Sim! Mas eu vou voltar! Que tudo é essa? Pra ver o que tem chegado na casa do meu filho! Mas eu tô Itzaitão. Você conseguiu! Consegui! É linda! Eu sei. Você já experimentou? Olha só! Lindo! Eu sei. Em menos de um minuto. Dei só uma olhada como os pontos são juntinhos e iguais. Lindo! Eu sei. E de agora em diante, as minhas roupas serão perfeitas. Feitas na máquina de costura. O Rabino! O Rabino! Rabino! Dá só uma olhada na minha máquina nova. Ah! Que lindo, Moti! Não é? Mas eu... Rabino! Sim, menina. Tem bênção pra máquina de costura? Claro, tem bênção pra tudo. Máquina de costura. Amém. Amém. E o neném, ó. Como está o neném? Ele está ótimo, mamãe. Boa tarde. Boa tarde, Fética. Mota, eu vim pegar a camisa. Tá pronta. É, tá vendo? É a nova máquina de costura. Tô vendo. Parabéns. Obrigado, Mota. Mota, a máquina é linda. Parabéns. Eu sei. Boa tarde. Então, como é que funciona isso aqui? É uma coisa impressionante. Eu vou explicar pra vocês. Você toca com o pé e com a mão e a roupa sai numa definição assim que poucas vezes sai. Rafa, você já falou com seu pai? Eu quero, mas eu tô com medo. Deixa eu falar com ele, então. Não, você só vai piorar as coisas. Me deixa tentar ao menos, Rafa. Não, eu mesma falo com ele, eu prometo. Boa tarde.
tarde. Meus respeitos. Meus respeitos. Do que é que vocês estavam falando? Nada, papai. A gente só estava conversando. Papai, o Fiedka e eu, a gente já se conhece há bastante tempo. Rafa, eu ficaria muito feliz se vocês dois continuassem sendo amigos à distância. Você não deve esquecer de quem você é e de quem aquele homem é. Ele tem um nome, papai. Todas as criaturas da Terra têm nome. O Fiedka não é uma criatura, papai. Ele é um homem. E quem disse que ele não é? Só que ele é um tipo diferente de homem. Como diz o livro sagrado, cada um buscará sua própria espécie. O que traduzido significa que um pássaro pode amar um peixe. Mas onde é que eles vão construir a sua casa? O mundo está mudando, papai. Não, algumas coisas não mudam para nós. Algumas coisas não vão mudar nunca. Nós não pensamos assim. Nós? O Fiedka e eu. Nós queremos casar. Você perdeu o juízo. Não sabe o que isso significa casar fora da sua fé. Mas, papai... Não, Rafa, não. Nunca mais fale sobre isso. Não mencione o nome dele de novo. Nunca mais o veja. Nunca, entendeu? Nunca! Sim, papai. Eu entendi. Ah, finalmente você apareceu. Vamos embora pra casa que está na hora de jantar. Eu quero ver a máquina nova do Model. Você vê outra hora. Tá tarde. Fica quieta, mulher, antes que eu fique bravo. Quando eu fico bravo, nem as moscas ousam voar. Eu estou morrendo de medo de você. Depois que a gente acabar de jantar, eu vou desmaiar de medo. Agora vamos embora pra casa? Bom, eu sou o homem da família, o chefe da casa, e quero ver a máquina nova do Motel agora! Pronto, já vi a máquina. Vamos pra casa agora. Até quando o coitado do meu cavalo vai continuar se queixando da perna? Querido Deus, se eu posso andar com duas pernas, por que ele não pode com três? Estou muito chateado com o meu cavalo. Eu sei. É uma das suas criaturas. Tem os mesmos direitos que eu tenho de ficar doente, sentir fome, trabalhar, que nem um cavalo. Mas, querido Deus, eu estou cansado de puxar a carroça. Tenho que continuar puxando. Deve! O quê? O que foi? A Rafa. Ela saiu de casa de manhã com um Fiedka. Eu procurei em todo lugar. Fui até no padre. Eles se casaram. Casaram! Deve. Vá pra casa, Golda. A gente tem outras crianças em casa. Vá pra casa. Você tem o que fazer. Eu tenho o que fazer. Vá pra casa. A Rafa morreu pra nós. Vamos esquecê-la. Vá pra casa. Meu amor. Minha Ravale, eu não sei porque o dia escureceu, tudo esfumaçou no céu. Mas eu ainda te vejo ali, como um pássaro no meu Ravale, Ravale. Meu amor, minha Ravale. Sempre a mais gentil, a graça do lugar, o bebê de todos nós. Doce e feliz como um pássaro, o menor passarinho meu, Ravale, Ravale.
Papai, eu quero falar com você. Papai, para! Pelo menos me escuta. Eu imploro que você nos aceite! Aceitar? Como eu posso aceitar isso? Como eu posso negar tudo que eu acredito? Por outro lado, eu posso rejeitar minha própria filha. Por outro lado, como eu posso dar as costas à minha fé e ao meu povo? Se eu me entortar tanto, eu vou quebrar! Por outro lado... Não, não tem outro lado. Não, Rara! Não, Rara! Papai! Papai! Não, Rara! Meninos maravilhosos, muito estudiosos, de boas famílias, são tesouros. Você não vai encontrar nenhum melhor para qualquer um das suas meninas. Eles caíram do céu, são perfeitos. Não sei, Ente. Minhas meninas ainda são tão novinhas. E eles parecem o quê? Meu avô? Por enquanto, eles vão ficando noivos. Você não precisa se preocupar com o que vai acontecer. Não vai precisar procurar. O futuro delas estará selado e assinado, certo? Certo, claro! Certo. Então, para qual das duas? Que diferença faz? Você escolhe. Não, eu não quero ir para o outra hora, Yende. Golda! Golda! O Ted está em casa? Ele está lá dentro. Por quê? Tem algum problema? Vamos chamar seu pai! Vão pra casa, meninos. Depois eu falo com o pai de vocês, vão? O que é? Por que vocês estão todos juntos aí, feito um bando de bodes? Teve, você viu o chefe de polícia hoje? Não, por quê? É que está correndo um boato lá na cidade. E nós pensamos que, como você é amigo dele, quem sabe ele tenha te dito que é verdade ou que não é. Mas que boato? Alguém de Zolode me disse que baixaram um decreto. Agora que... Seja bem-vindo, excelência. O que há de novo no mundo? Vejo que você tem companhia. São amigos meus. Tudo bem. O que eu tenho a dizer é para os ouvidos deles também. Davi, de quanto tempo você precisa para vender sua casa com a mobília toda? Vender a minha casa? Porque ela está atrapalhando alguma coisa? Eu vim aqui para dizer, Davi, que você vai ter que sair de Anatévica. Mas o que foi que eu fiz para merecer tamanha honra? Não é só você, é claro, mas todos vocês. Primeiro, eu pensei que você poderia ser poupado por causa do casamento da sua filha Ava. A minha filha morreu. De qualquer forma, vale para vocês todos. Vocês vão ter que ir embora. Mas esse canto do mundo sempre foi a nossa casa. Por que que a gente vai ter que sair? Ah, eu sei lá por que, Teve. O mundo está passando por uma encrenca. E tem muito encrenqueiro por aí. Como nós? Vocês não são os únicos. A sua gente vai ter que sair de todas as aldeias. Zolode, Rabalevka, vão ter que deixar todo o distrito. Eu tenho aqui uma ordem que diz que vocês devem vender suas casas e sair daqui em 3 dias. 3 dias? Nossa, e você que conhece a gente há tanto tempo vai cumprir essa ordem? Eu não tenho nada a ver com isso, Teve, nada. Você não entende? A gente entende. E se a gente se recusar a sair? Sairão à força. Nós vamos resistir. Vamos ficar em nossas casas. Não vamos sair. É a nossa terra. A gente vai lutar. Contra o nosso exército? Eu não aconselharia. Pois eu tenho um conselho para te dar. Sai da minha casa. Essa ainda é a minha terra e a minha casa. Sai da minha casa. Vocês têm... 3 dias. Vamos? Depois de uma vida inteira, aparece um pedaço de papel e a gente tem que cair fora. Vamos procurar o pessoal de Zolod, talvez eles tenham alguma ideia. A gente devia se defender.
olho por olho, dente por dente. Isso seria muito bom. O mundo todo vai ficar cego e desdentado. Rabino, a gente tem esperado pelo Messias a vida toda. Essa não seria uma boa hora dele aparecer? Pois é, meu filho. Acho que vamos ter que esperar o Messias em outro lugar. Por enquanto, vamos fazer as malas. É, ele tem razão. Eu vejo vocês antes de... 3 dias. Eu tenho mais de 100 garrafas de vodka. O que que eu vou fazer com elas? Pra onde é que eu vou com minha esposa, os pais dela? Meu filho. Bom, a Natévka não é exatamente um jardim do Éden. Isso é verdade. Afinal, o que é que tem de mais nesse lugar? Um pouco disso aqui, um pouco mais de lá. Um pote. Um copo. Vassoura. Uma pá. Alguém devia ter posto fogo nesse lugar há muito tempo. Um banco. Árvore. Pra que fogão? Pra que casa? As pessoas que passam por Anatévka nem sabem que estiveram aqui. Só um pedaço de pau. Um trapo velho. Fica pra trás quem dá mais restos de Anatévka. Nossos avós foram forçados a sair de uma hora para outra de muitos lugares. Vai ver que é por isso que a gente está sempre de chapéu. Pronto para ir embora a qualquer momento. Um tio Abram, só que ele ainda não sabe. Queria que você, bebê, viesse com a gente. Nós vamos ficar em Varsóvia até juntar dinheiro pra ir viver com vocês. Motel, toma cuidado com isso aqui. Foi presente de casamento dos meus pais. Que descansem em paz. Venham, crianças, me ajudem a embrulhar o resto das roupas. Golda. Golda, querida. Eu tinha que falar com você antes de partir, porque tenho uma grande notícia para te dar. Ontem, quando eu estava dormindo, o meu marido falecido apareceu e disse: Yente, vai para a Terra Santa, vai para Jerusalém. É um sinal certo. Então, de um jeito ou de outro, eu vou para a Terra Santa. E sabe o que eu vou fazer lá? Casamentos, claro! Uma casamenteira na Terra Santa, ajudando o nosso povo a crescer e multiplicar, vai ser minha missão. Então, adeus, Golda.
em paz. Até uma próxima vez. E que a gente seja mais feliz na próxima. Enquanto isso, a gente sofre. Sofre, oi, sofre. Em silêncio, certo? Certo, claro. A gente tem que se apressar, Golda. Anda, Golda, tá na hora. Tá na hora. Parece tão fácil. Logo estaremos todos juntos. Você vai ver. Moto, o Saito e o bebê vão chegar. Esse moto é um sujeito de tanto. E Rodel, com Pertic. Quando vai ser? Eles por acaso vêm lá da Sibéria visitar a gente todo Shabat. Você sabe o que ela escreveu. Ele está preso. Ela trabalha. Mas ele logo vai ser libertado e juntos eles vão virar o mundo de cabeça para baixo. Ela está feliz assim, Golda. E as nossas outras filhas estão perto da gente. Não todas. Todas. Anda, Golda, vamos acabar logo com isso. Eu ainda preciso varrer o chão. Varrer o chão? Não quero deixar minha casa suja. Pra Blazer. É, bicho, eu tô indo. Pra onde você vai? Chicago, na América. A minha falecida esposa, Fruma Sara, tem um irmão lá. Muito bom. É, Vi. Eu odeio ele, mas parente é parente. Adeus. Adeus, Rebleza. Adeus. Sai, então. Já acabou aí dentro, filho? Quase, papai. Rava! O papai vai te ver. Mas é o que eu quero que ele me veja. Eu quero dar adeus a ele. Mas ele não vai querer te escutar. Mas pelo menos vai me ouvir. Talvez fosse melhor eu entrar e dizer pra mamãe que... Rafa! Oi! Papai, eu vim me despedir. A gente também tá indo embora. Vamos pra Cracóvia. A gente não pode viver no meio de pessoas que fazem coisas desse tipo com os outros. Queríamos que você soubesse disso. Adeus, mamãe. Adeus, papai. Alguns são expulsos por decretos, outros só pelo silêncio. Vem, Rava, vem. Vamos embora dessa casa, vem. Adeus, Rava, Fiedka. Vão com Deus. Vão com Deus! Escreveremos para vocês na América, se quiserem. Claro que queremos. Vamos ficar com o tio Abram. Sim, mamãe. Vamos ficar com o tio Abram? Vamos ficar com o tio Abram? O mundo todo tem que saber da vida da gente. Para de reclamar. E termina de arrumar essa bagagem. A gente tem que pegar o trem. Eu não preciso dos seus conselhos, Golda. A gente tem que pegar o trem. Depois pegar o barco. Saito! Não esquece o bebê. Meninos, coloquem aqui os pacotinhos. Adeus, papai. Minha ovelhinha. Adeus. Adeus, Motel. Adeus, mamãe. Trabalhe duro, Motel. E venha logo pra nós. Eu vou trabalhar duro, Reptev. Vamos, crianças. Golda, essas panelas a gente podia deixar. Não podia, não. Tá bom, vamos levar. A gente vai andar de trem. A gente vai pra América. A gente vai andar de barco. Para com isso. Olha esse comportamento. Nós ainda não chegamos na América. Vem, crianças, vamos embora.